gente aí, ó, que trouxe aquele mundo falante pra perto da gente. Minha culpa? Eu não sabia que ele falava não. Calma, gente, nós estamos todos vivos, graças a Deus, estamos todos juntos. Vivos e sem nada, né? Porque ele levou tudo que a gente tinha, sendo que a gente não tinha quase nada. Calma, gente, ó, comigo aqui não tem problema, sabe por quê? Eu posso caçar, eu posso pescar, vou fazer tudo isso, ó, nessa mata dentro. Agora, diga lá, meu amor, o que é que você quer que eu caço agora e trago pra você? Eu quero que você corte a sua linha. Só um minuto, alguém de vocês aqui tem repelente? Eu tenho NOJA, nojo de mosquitos. Tenho muito medo de pegar esse chikungunya. Você já pegou? É sério isso? Chikungunya? Querida, não sei se você entendeu ainda, mas um mosquito aqui será o menor dos seus problemas. Eu quero é ver como é que vocês vão conseguir sobreviver sem as baladeiras que aquele mundo do cão levou.